E aí, galera, amigos do canal do Tistinha do Facebook, é nóis. Vou treinar agora, né? Tá a greve dos caminhoneiros aí, a motinha tá aqui, ó. O bom é que essa motinha aqui é flex. Eu consegui abastecer com álcool ontem, ó. Graças a Deus coloquei. O tanque tá cheio, mas o tanque é pequenininho. Gastei R$10 pra encher o tanque dela. E é isso aí, vamos treinar. Ô, Leão, vem pra dentro. Leão, vem, Leão. Leão, vem. Aqui não sabe, tem o cachorro do meu irmão, ó. O Leão, ó. Leão, fala um oi pra câmera aí. Isso, deitado, folgadão, né? Ó o Leão folgadão, ó. Mas é isso aí, vídeo novo começando agora. Vambora treinar, hoje eu vou treinar um treino de ombro. É nóis. É nóis. Ganhei uma camisa, essa camisa aqui, ó. Da hora do Goku, aquela mesma camisa. Tô levando uma camisa aqui pro meu amigo lá da academia, que outro brother da internet, outro amigo meu da internet, sempre manda os negócios pra mim, fortalece eu aí com os Anzaes, com suplemento. Mandou essa camisa aqui pra mim, tô levando pro amigo meu. E é isso aí. Logo menos aí eu mostro pra vocês aí. Vídeo novo aí, começando. Aí galera, continuando o percurso aqui a pé até a academia. Passando perto da prefeitura de Cotia aqui, tá tendo um evento aqui, ó. Um evento de bicicleta, ó. Tem pessoas ali, ó, fazendo alguns exames. Aqui tem gente fazendo exame, cantando. Aqui tá meu irmão, aqui tá o Índio, nosso amigo Índio. Beleza, Índio? A gente vai participar de um evento aí, fazer aí uma demonstração aí de karatê e defesa pessoal aí. Cara, você tem defesa pessoal? Muito bem, Índio. Gilson. Esse canal, esse vídeo aqui veio pra um canal de musculação, de esporte mesmo. Tá legal. Olha o meu irmão aqui, ó. Trabalha com o menino aí que aluga bicicleta, vem aqui, ó. Começou aqui, ó. Tá vem participar de eventos também, ó. Minha mãe vem participar de evento. Ó, que boa, pai, é isso aí. Pegar as bicicletas aqui, ó. Cadê? Já saiu as bicicletas? Vai ficar por aqui mesmo? Saiu já, Não tá sei. voltar. E no parque hoje? Quem tá no parque hoje? Tem ninguém no Parque Samucão hoje. Tem ninguém. O parque também tá meio vaziozão por causa da... Falta de combustível. Eu consegui abastecer ontem, né, mano? Álcool. Coloquei álcool, Índio, na moto. Álcool? Álcool, e a moto funciona álcool. É flex. Não tinha flex. Chega na bicicleta aí, ó. Opa. E aí? Aí, Você luta um karatê mesmo? tô forte, já Ó o Índio aí, ó. participei de um torneio aí que teve no ginásio aí, fiquei em terceiro lugar, já ganhei uma moeda de prata já. Ganhou uma medalha de prata? É, uma medalha Muito de bem. prata, já. Satisfação, Índio, conheço há bastante tempo aí, ó. Falou, obrigado. Tô em treino agora lá. É isso aí. Na academia Smart Fit, é Falou, nóis. vai lá, Falou, Armandinho. Bom dia pra Vamos medir a você. pressão ali, João. Depois a gente mede a pressão, Medir a mano. pressão aí. Depois eu meço a pressão, mano. Fui. Tchau pra vocês aí. Bom dia. Vou continuar seguindo aqui agora aqui. Vou embora aí. Lá pra treinar na academia. E eu continuo o percurso. Pra chegar até na academia. E aqui o barranco aqui, ó. Pra chegar na rua de cima, porque eu não vim pela rua, vim por dentro da prefeitura. Vamos ver como que é aqui. Ai. Tamo indo então. Lá embaixo lá o evento. Logo menos aí, depois que eu treinar, vou ver se eu passo aqui pra ver o evento de karatê, né? Porque vamos prestigiar todos os esportes, né, mano? Karatê, ciclismo, bicicleta, futebol. Vamos prestigiar tudo aqui na frente da prefeitura. Tem pouca gente agora. Lá embaixo os meninos fazendo aula de moto. Fiz aula de moto lá também. Tem pouca gente agora porque saiu o passeio ciclístico. Daqui a pouco o passeio ciclístico está voltando. Vai ter mais gente aí, né? Mais gente chegando, né? É nóis. Só vai. Bora treinar. Chegando aqui na academia aqui. Bora treinar. Aqui no Popa Shop aqui, ó. No Popa Tempo. Bora treinar. O tempo tá lotado. Ainda bem, resolve esse problema. Bom dia, tudo bom? Beleza? Aqui tem uma loja americana. Da hora. Nós desenrola. Estamos chegando aí, né? Mais tarde, que nem eu disse, depois de terminar o treino, o brother meu vai passar aqui, mais um parceiro aí do canal aí, pegar um brinde pra ele, um presente aí pra ele aí, que é a camisa que o outro brother mandou. E aí chegamos na academia aqui, ó. É nóis.
na casa do meu primo aqui, do Maurinho. Aquele Maurinho lá da dieta, lá da feira lá. Tem uma fogueira aqui, ó. Vamos assar uns milho aí, tá ligado? Tomar um chá de amendoim. A Maria tá ali, ó. A Maria tá ali, ó. Olá, gente! Tudo bem com vocês? A Maria aí, ó. A gente estamos aqui numa fogueira, São João, não é nem São João ainda, mas já tem fogueira. E tem milho, olha o milho E aqui, tem ó. milho aqui, ó. Olha o milho. Põe na internet. Tem chá de amendoim também. Tem paçoquinha. As crianças tá correndo ali pro meio do mato ali. E a fogueira. Da hora. Daqui a pouco eu mostro pra vocês os milho assados. Olá! Vamos comer milho assado, Marilena? Vamos comer milho assado, é nóis. É nóis.